Este é um rato que vive na América Central. E como a maioria dos ratos, é um oportunista. Quase sempre dedica-se a roubar as sementes da himenéia, que foram enterradas pela cutia. É um achado útil e nutritivo. O rato aproveita-se da habilidade da cutia para abrir as vagens que são duras como pedras. De vez em quando, os maracajás caçam no chão da floresta, mas sempre voltam às copas das árvores para comer. Em sua evolução para se adaptar à vida nas árvores, o maracajá conquistou a beleza e a elegância. Em nenhuma outra parte do mundo existe uma expressão tão magnífica de desenho e de colorido nas selvas tropicais. Uma semente enterrada e esquecida por uma cutia germinou. É um importante passo na batalha da himenéia até transformar-se no gigante da floresta. A paca é um roedor da floresta. Antes de afastar-se da sua toca, finge tapar a sua entrada. É também um destruidor de sementes. As pacas pertencem ao segundo grau de predadores que ameaçam a himenéia. Com uma pressão assim, a maioria das sementes e brotos da himenéia é destruída gradativamente. A produção de sementes desta árvore atrai a todos estes animais como um imã. Assim que nenhum broto de himenéia pode crescer próximo à árvore que o produziu, deixando um espaço que será ocupado por outras espécies de árvores, com diferentes predadores. Thank you.
um pequeno broto conseguiu sobreviver. Ignorado pelas cutias e esquecido pelas pacas, cresce tranquilamente longe da árvore mãe. Animais como a cutia e a paca podem normalmente prever que algumas espécies de árvores podem chegar a ser dominantes e deixar espaço para outras espécies. Todo este processo ajuda a fazer da selva um rico lugar. A presença da onça-pintada nos confirma que a floresta está sadia. É o maior e mais vulnerável dos predadores da floresta. Também é o que mais depende da sua boa saúde. Um menor número de árvores significa um menor número de animais. Além disso, uma só onça precisa de uma extensa área para poder viver e procriar. Uma vagem de Himenéia, esquecida pelos animais. Dentro dela, um gorgulho que depende totalmente da selva para libertar-se. Mas uma nova espécie chegou à selva. Alguém que não entende nem conhece suas regras. O homem. Não apenas na América Central, mas em todo o mundo. Dentro de uma geração, o homem terá destruído todas as selvas e assim interromperá para sempre a evolução. Os destruidores de sementes já se foram. O gorgulho abandonado morrerá na terra. Ele dependeria do seu meio ambiente, da floresta. A floresta faz parte de um organismo muito maior, do planeta, que não pode viver sem ela. Nós também dependemos dela. Quais serão as consequências quando tiverem desaparecido todas as florestas? A floresta está morrendo. É irônico. Antes, a morte era uma natural e enriquecedora parte da vida. Agora tem outro sentido. É o fim dos nascimentos.
dedicado à campanha de salvamento das florestas tropicais do planeta.